You get to hear me now. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que vocês estejam bem. No vídeo de hoje eu vim trazer para vocês o passo a passo de uma festa que eu fiz com o tema Mini Vermelha. Esse tema é lindo, eu já vi várias meninas me pedindo, então hoje eu vim trazer para vocês, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Essa festa foi da filha da minha amiga e aí eu fiz tudo para ela, desde personalizado até a decoração. A decoração a gente alugou, os móveis e os itens, o resto é eu mesma que fiz, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal e acione o sininho para você ficar por dentro de tudo, tá bom? Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês todo o passo a passo dos personalizados que eu fiz, tá bom? E no próximo vídeo eu mostro o passo a passo da decoração. Então, se você quer ver como faz os personalizados com o tema Mini Vermelha, vem comigo! Bem, meninas, agora eu vou mostrar tudo pra vocês, as coisas que ela comprou e eu vou estar personalizando, tá? Ela comprou dois pacotinhos de mini tubete, desse daqui, ó, tubete 08, tá falando... E ó, ela pagou, eu acho que nele, R$8, R$7, alguma coisa assim. Foi aqui na minha cidade mesmo. Ela comprou dois. Comprou essas caixinhas aqui, que vinham 20 unidades. Foi R$22,70 dessa Arte Lily. Essa caixinha é bem diferente, ó. Não, ela falou que vem 20, mas vem 12. Acho que ela errou. E aqui, ó, ela é assim. Ela abre assim, tá vendo? Eu achei bem bonitinha, ela é bem diferente, eu nunca tinha visto dessa caixinha. Ela comprou dois pacotinhos de laços prontos, pagou R$7 nele, vem 10 laços. Aí eu comprei, eu fui na rua e comprei essa cartela de strass preta, ó, foi R$6. E o que eu tinha aqui que sobrou no aniversário da Má, que foi esses potinhos de sobremesa. Ó, esses potinhos plásticos descartáveis que eu vou estar usando também, tá? Comprou papel fotográfico. Esse aqui é papel fotográfico, é A4, 120 gramas, e comprou esse opaline, que eu vou fazer umas caixinhas com ela, tá? E depois eu mostro tudo pra vocês. Pra começar, eu salvei todas as imagens que eu queria da Mini no meu computador. Essas imagens eu vou deixar pra vocês lá na fanpage, tá bom? Aí eu tenho dois modelinhos de Mini, então eu fiz dois modelinhos pra colocar nos tubetes. O tamanho deles eu fiz no tamanho de 5 centímetros de altura, tá bom? E dos lados de largura foi proporcional ao que já vem na imagem mesmo, tá? Essa imagem eu peguei na internet mesmo, no Google, ela é em PNG. E depois que eu fiz isso, eu só coloquei para imprimir. Para imprimir eu fui em propriedades da impressora, coloquei Premium Photo Paper, que é esse daí, que é para papel fotográfico, deixei em padrão mesmo, só tirei a alta velocidade para dar uma qualidade melhor na imagem, tá bom? Para fazer o nome dela, eu usei uma fonte que é da Mini mesmo. Vou deixar o link aqui embaixo para vocês estarem baixando, tá? Nesse site tem vários, várias fontes para você estar baixando de vários temas. É super facinho, é só você colocar em baixar e vai abrir uma pasta zip. Nessa pasta zip, você vai transferir a fonte para o seu computador. Aí você vai no arquivo de fontes do seu computador e salva lá. No menu iniciar é só você colocar fontes e já vai abrir as fontes que vem no seu computador mesmo, tá? Você vai clicar na pasta que você baixou, ela vem como uma pasta zip e você vai apenas copiar e colar pro seu computador, tá? O aplicativo que eu uso
é o Photoscape. Ele é ótimo e bem facinho de mexer, tá? Aí eu salvei uma pastinha. Essa aqui é uma caixinha Milk. Essa imagem eu vou deixar pra vocês lá na fanpage também, tá bom? E é essa caixinha que a gente vai estar editando pra estar imprimindo, pra usar como personalizado também. Ela é super facinho de mexer. Tem várias caixinhas. Aí eu coloquei na caixinha de texto e escrevi o nome da aniversariante. Aí você também pode trocar a cor que você quer do texto e a fonte. Aí a gente vai procurar a fonte escrito Mini, que foi a que a gente baixou. Aí eu coloquei a idade dela também e salvei essa imagem. Depois que eu salvei a imagem, eu mandei imprimir ela. As caixinhas, eu sempre uso uma tesoura e uma régua e eu vou passando bem levemente, assim fica bem mais fácil depois na hora de dobrar. Depois que você vincou ela, você vai dobrando e vai formando a caixinha. Para colar, eu usei a própria cola de silicone mesmo. E fui colando os cantinhos, primeiro eu colei a parte do meio dela e depois eu colei o fundo. Ela é fininha mesmo, é o que eu tinha aqui em casa. Aqui tem 40 centímetros dessa fita. Tô usando esse furador aqui, ó. Esse furador, ele é de um furinho só, ó. E eu vou estar fazendo dois furinhos aqui nessa caixinha pra estar amarrando, tá bom? Pra não ficar errado, primeiro você vai fazer um furo pra marcar. Vai fazer, no caso, dois furos, né? E marcar. Depois que você marcou, aí você vem de novo com o furador e fura aonde que você tinha marcado antes. Eu fiz um outro personalizado também, aí eu usei aqui.
ficaram os personalizados. Eu fiz 3 modelinhos de tubete. As imagens eu vou deixar lá na fanpage pra vocês. Fiz 3 modelinhos desse. Fiz a caixinha Milk, ela ficou assim, ó. Fiz essa caixinha aqui, só coloquei um strass aqui. E fiz esse daqui, ó, ficou assim. Todos ficaram assim.